Olha os boi correndo, olha os boi correndo. É você que é mais pertinho também, vai encontrar por lá. Calças também, tem tudo quatro trechos. Se é mochila, se é mala, se é bolsa para viagem, se é tábua de passar, se é transporte, carrinho. Não sei se você está procurando, o da Economia tem e ainda dá o desconto para você. Você pode chorar que você ganha desconto. Comprando qualquer valor, você pode faturar R$100 em compras. É a promoção do Dia dos Pais. O Lojão da Economia, a loja do povo, aceitamos os cartões de crédito, inclusive o Golden Card da IAC e o Brasil Card. Ele vem falando com o Lojão da Economia, a loja do povo. Ô, João, os boi, tinha uns boi aqui, mano, os bichos saíram vazados, mano.